caminho de você. Aí eu estava vivo, estava oi, que na aí eu te vou. Você caminha e nasce no vale, na nossa irmã. Não sabe o que eu sou, não sou. Como eu vou poder parar? Justo tá aqui. Dosta noci stylovou čáru. A z mého pohledu je tomu tak. 1, 2, 3.